Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. Saudações, estamos começando mais um programa Recife Lo-Fi aqui pela Freicanec FM, o programa Recife Lo-Fi, que é uma produção da sociedade civil para a Freicanec FM, a rádio pública do Recife, e tem incentivo do Fundo Pernambucano de Incentivo à Cultura, Funcultura. Bom, meu nome é Zeca Viana e a gente vai passar uma hora aqui ouvindo música independente de Pernambuco, do Brasil e do mundo. Se você tem uma gravação, tem uma banda, manda pra gente através do e-mail recifelofi@gmail.com e segue a gente também nas redes sociais, Facebook e Instagram. E no programa de hoje teremos um especial com lançamentos do mês. Vamos abrir com a banda portuguesa Sebenta, com a faixa Ao Teu Lado, abrindo o programa Recife Lo-Fi. Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. Só pra ser. Deita em mim, não sei se vou demorar. Nessa terra tão distante de casa, ou será? Esses olhos negros, sorriso de lado, me perco um bocado. E você sabe bem. Corro direto pro vento, ele sabe o meu.
programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi! E é isso aí, programa Recife Lo-Fi, hoje especial lançamentos do mês. A gente acabou de ouvir agora Gabriel Romano e Grupo com a faixa Estrela Alegria Universal, diretamente de Esteio, Rio Grande do Sul. Antes a gente ouviu Karina Maiara em parceria com Sargasso Nightclub com a faixa Outra Terra, e abrindo o bloco diretamente de Portugal, Sebenta com Ao Teu Lado. E não sai daí que o programa Recife Lo-Fi só tá no início, aqui na Frecanec FM, a rádio pública do Recife. Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. Cento e um vírgula cinco. Freicanec FM. Freicanec FM, uma emissora da Fundação de Cultura Cidade do Recife. Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. E já estamos de volta aqui com o programa Recife Lo-Fi pela Freicanec FM, a rádio pública do Recife, em frequência modulada para toda a região metropolitana. Pelo 101.5 FM. Você também pode ouvir pelo site freicanecfm.org
e também baixar o aplicativo e ouvir no celular. A gente também tem uns programas no mixcloud.com/recifelofi e você também pode seguir a gente nas redes sociais, Facebook, Instagram. Pode mandar o som também pra gente, se você tem uma banda, grava em casa, através do e-mail recifelofi@gmail.com. Você manda o seu som com o release que a gente vai escutar. A gente escuta todos os sons que chegam do Brasil inteiro. E vamos continuar aqui com os lançamentos do mês. A gente vai ouvir agora de Recife Pedro Vilela, também do Quartinho. Ele lançou aí um material bem legal e a gente vai escutar desse EP a faixa Tomando Uma no Sereno. Brega aqui no Recife Lo-Fi. Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. Tempo que perdi os parâmetros da vida, pois está aberta em minha ferida, que vem como brisa e gela o meu coração. Protejo a bebida, exponho as emoções. Você foi embora, mas deixou os grilhões, e agora ao relento eu choro, mas choro em vão. Se corrói por dentro, pois me encontro tomando uma no sereno. Garoa aqui fora e minha alma está no relento. Você foi embora, mas deixou os grilhões, e agora ao relento eu choro, mas choro em vão, porque me encontro tomando um ano sereno. Chove aqui fora, meu coração se corrói por dentro, pois me encontro tomando um ano sereno. Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. Não mando no tempo, nem tenho certeza se quero. Será ser vazia o segredo de uma mente tranquila. A humanidade deu certo enquanto invenção. Essas e outras perguntas continuarão. Não importa o que digam, em meus instintos confio. Estrelas e auroras remontam antigas histórias de lutas que juntas fizeram. Thank you.
e as minhas pegadas. Pegadas. Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. Só quero ir, só sem motivo.
E é isso aí, programa hoje especial lançamentos do mês aqui no Recife Lo-Fi pela Freicaneca FM. A gente acabou de ouvir agora a banda Capixaba, A Laje, com a faixa Sem Lenço, Sem Documento. Bem legal o som da galera. Antes a gente ouviu os pernambucanos do Sargasso Nightclub com a faixa Minimalize Já, que foi feita em parceria com a galera aí. É bem legal essa faixa. E abrindo o bloco, Pedro Vilela com o Brega, Nil Brega, tomando uma no Sereno. E não sai daí que o programa Recife Lo-Fi ainda está no segundo bloco, tem muita coisa para rolar aqui na Freicaneca FM, a rádio pública do Recife. Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. Freicaneca FM. Freicaneca FM, uma emissora da Fundação de Cultura Cidade do Recife. Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. E já estamos de volta com o programa Recife Lo-Fi, especial lançamentos do mês. Vamos diretamente para a Bahia agora com a banda Adeus América, com a faixa Delírios Naturais, aqui no programa Recife Lo-Fi. Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. Vai além do que você quer ver.
quando roubam seu chão. Recife Lo-Fi. E é isso aí, terceiro bloco especial lançamentos do mês aqui no programa Recife Lo-Fi. A gente escutou agora da Bahia, Alvoral, com a faixa Milagre, da Rua 22. Bem legal o som da galera. Antes a gente ouviu aqui de Recife Casmurro, com Muito Além da Ponte de Ferro, e abrindo o bloco também da Bahia, Adeus América, com Delírios Naturais. E não sai daí que no próximo bloco teremos mais lançamentos do mês aqui no programa Recife Lo-Fi, pela Freicaneca FM, a rádio pública do Recife. Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi! Cento e 1,5 Freicaneca FM. Freicaneca FM, uma emissora da Fundação de Cultura Cidade do Recife. Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. E já estamos de volta com o programa Recife Lo-Fi, especial lançamentos do mês, para o último bloco, diretamente de Minas Gerais, Luma Chiavon, com a faixa Janeiro Headbang, que tem inclusive um videoclipe bem legal aí no YouTube. Então vamos lá, Luma Chiavon, aqui no programa Recife Lo-Fi. Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. Se são me incomoda, já não vejo a hora. É que eu sinto saudade.
buscar. Largo é tudo ou nada, vou a pé pela estrada, só pra sentir teu perfume de novo, te ver chegar. Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. Corre, correntezas de dentro de mim. Brota água salgada da minha pele. Pra me conhecer, te vi de dizer sim. Pra me abrigar em minhas paredes. Eu. Descobrir ao fundo que tem um coração. Se num segundo eu cheia, transbordo rebelião. Terra que lambuzou-se tanto de escravidão. Sou eco que propaga discursos ancestrais, vontades que esmigalham desejos triviais. O que se nasce disso se não uma cachoeira? O que se nasce disso se não uma cachoeira? Sou eco que propaga discursos ancestrais, vontades que esmigalham desejos triviais. O que se nasce disso se não uma cachoeira? O que se nasce disso se não uma cachoeira? Eu, que sem medo de errar, me fiz rio, fui correnteza. Eu, Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. Veja bem,
eu não sou de perdão. Pelo menos depois de virar humilhação, não se atreva a falar de meu rancor. Permaneço na minha, e não vivo ao seu dispor. Você não é de ponderar, então antes de tudo, ponha-se no seu lugar. Não se arrisque a me desafiar. Paciência eu tenho, mas ela pode acabar. Não quero entender, não tente impedir. Não vá violar, não vá censurar, não vou reagir. Não devo fazer, não quero entender, não tente impedir. Não vá violar, não, não vá censurar, não vou. Não devo fazer, não quero entender, não tente E é isso aí, especial lançamentos do mês aqui no programa Recife Lo-Fi pela Freicaneca FM. A gente acabou de ouvir Lucas Escandura com Eu Não Sou de Perdão, que inclusive tem um videoclipe bem legal aí, procura no YouTube. Antes a gente ouviu Lua com a faixa Cachoeira, bem legal também. E abrindo o bloco, diretamente de Minas Gerais, Luma Chiavon com Janeiro Head Band. E assim encerramos mais um programa Recife Lo-Fi, que tem produção de Alexandre Melo e Camila Taide, trabalhos técnicos de Ricardo Vanderlei,
gestão administrativa de Alexandre Melo, comunicação de Camila Taide e direção e apresentação minha, Zeca Viana. O programa Recife Lo-Fi é uma produção da sociedade civil para Frei Caneca FM, a rádio pública do Recife, e tem incentivo do Fundo Pernambucano de Incentivo à Cultura, Funcultura. Quinta-feira, às 8 da noite, a gente se vê por aqui na Frei Caneca FM. Um grande abraço a todos e até lá. Tchau! Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi!